Eu sou Francisca Cláudia, tenho como orientadora a professora Daniele de Jesus Ferreira e desenvolvemos o trabalho Composição Bromatológica de Silagem de Ração Total com subprodutos da agroindústria para vacas leiteiras. A conservação de forragem na forma de silagem, ela visa melhorar o planejamento alimentar dos animais de produção e também permite a sustentabilidade do sistema, sobretudo nos períodos secos. No entanto, o uso de gramíneas tropicais, elas apresentam algumas limitações, como baixa matéria seca e também o alto teor de umidade. Portanto, há a necessidade de se buscar por alternativas que melhorem a qualidade dessas silagens. Uma das alternativas são as silagens de ração totais, que permitem que seja ofertado aos animais um alimento completo, capaz de suprir todas as suas exigências nutricionais. Objetivo geral: avaliar a composição bromatológica de silagem de ração total com subprodutos da agroindústria para vacas leiteiras. Objetivos específicos: determinar os teores de matéria seca, matéria orgânica, proteína bruta, extrato etéreo, fibra em detergente neutro, fibra em detergente ácido, matéria mineral, carboidratos totais e carboidratos não fibrosos. O experimento foi realizado na Universidade Federal do Maranhão, no Centro de Ciências Agrárias e Ambientais. O delineamento utilizado foi o DIC com 4 tratamentos e 5 repetições. As silagens foram compostas por 50% de concentrado e 50% de volumoso, com a inclusão de farinha do mesocarpo do babaçu e torta de babaçu. As silagens foram feitas de forma a atender às exigências de vacas leiteiras holandesas, com peso médio de 500 quilos e produzindo 500 quilos de leite por dia. A espécie forrageira utilizada foi o capim Tanzânia, que foi colhido na área experimental do setor de forragicultura. Para a ensilagem, esse capim foi cortado aproximadamente 5 centímetros do solo e foi picado em máquina forrageira. Foram usados silos com capacidade para 3,6 litros, com válvula de Bunsen, e em cada balde foi colocado 1 quilo de areia para a quantificação da produção de efluentes. Após 45 dias de fermentação, os silos foram abertos e amostras colhidas para as análises. As amostras foram submetidas à pré-secagem por 72 horas em estufa de ventilação forçada a 65 graus e moídas em moinho de facas. As análises bromatológicas foram realizadas nas dependências do Laboratório de Nutrição Animal do Centro de Ciências Agrárias e Ambientais, e para a avaliação dos dados referentes à composição química, foi utilizado o teste de Tu, que é 5% de probabilidade. Como resultados, foram observados efeitos significativos para as variáveis matéria seca, matéria mineral, matéria orgânica, proteína bruta, FDNCP, FDA, carboidratos totais, carboidratos não fibrosos e NDT, quando comparados os tratamentos, onde pode-se destacar um aumento na matéria seca, na proteína bruta e no NDT das silagens. Chegamos à conclusão de que a inclusão dos subprodutos do babaçu melhora as características químicas da silagem de capim Tanzânia, principalmente em silagens de ração total.